Henrique, o que você vai fazer mesmo? Você vai Minha última, fugir. uivar e cair no chão. Você vai uvar, uivar Uivar. ou vai uvar, uvar? Usar o bagulho, porra! Toma no cu, cara! É É, dá um óbvio, velho. D4 pra mim. Tira 4, se tira 4, ganhamos. Quatro. Aê! Puta que pariu! Vocês se esmaiam! Todos! Sem exceção! Eu já Não tava, então tudo bem. é bom? E aí, quando vocês estavam desmaiados, vocês acordam dentro de uma cabana. O arqueiro consegue saber de onde que é essa cabana, porque é a cabana dele. Vocês todos acordam na cabana dele e tem quatro lobos do lado de fora, rodeando a casa. Todos vocês estão com. Todos vocês tirando o Henri, o Guerreiro e o Henri, o Guerreiro e o. Porra, e o Arqueiro não. Tipo, estão com o mesmo dano que vocês tomaram antes. E os que estavam caídos estão com um de vida agora. Então eu tô com 3 de. Ô, mano, eu não. Então, Pera aí, peraí. então minha vida voltou ao normal ou não entendi direito? Sua vida, ela continuou na mesma estaca que tava Ah, tá, antes. ok. A minha também, então. A sua também. Eu Ah, não que perdi suave. nada, pô. O Vinicius também tá com 3 de vida. E o Cairon Dando minha volta vida. com 1 de vida. Aí, Cairon, você não pode morrer, Cairon. Caralho. Cairon volta com 1 É de vida. foda. O Cairon volta com 1 de vida. E o resto volta com 1 de vida, o resto que caiu. Ok. Cara, os dados de sorte é muito merda, né, velho? Vocês são muito azarados, velho! Você que é Não, muito cara, pelo sortudo. menos eu tirei aquele 4 ali no finalzinho, velho. Não, a Maluco, eu gente tirei pode um não ser muito 20, sortudo, mas o Caio César tirou 25, 20, 20 já mano. nessa Pra quem aventura. deu Maluco, 4 sortes. se eu rodasse o dano, você ia morrer instantaneamente. Na verdade. Bom, rapidão, vai acabar agora ou você vai narrar a última cena? Eu posso na última cena, eu posso continuar, se quiser Segura um também. pouco, segura um pouco, segura um pouco. Não narra ainda, eu vou ter que fazer uma. Eu já volto, rapidinho. Vou malhar. Posso continuar? Eu posso continuar o resto do dia, mano. Eu também, pera aí, eu volto em 3 minutos. Eu também, eu não vou fazer nada, eu só vou. Eu tô aqui Eu mesmo, só queria fazer parte. vou mijar ali rapidão e eu já volto. Então eu vou pegar água. Aí, voltei, voltei. Pode narrar, pode narrar. Voltei, gente. Pode narrar, voltei. Cara, tá no banheiro, calma. Pronto, O que voltei. Só deixa eu aconteceu ativar minhas agora? câmeras. A gente Banheiro, quase apanhou. morreu. Nossa, Vocês eles apanharam? caíram, velho. Eles não apanharam, quase morreram. Meu Eu vou Deus. fazer a minha parte. Eu sou aquele monstro gigante do capeta. E o que aconteceu comigo? É, nada. Você Tá caiu me junto com ouvindo os ainda, outros. né? Você caiu Ah, junto eu com tava os outros. desistindo. Ah, tá. É. Tipo, você, na hora que apitou o apito, você caiu também. É, que eles apitaram o apito do capeta que derrubou todo Meu Deus. Menos eu, daí eu tentei salvar geral, É que era espero pra que ser tenha uma coisa conseguido. fácil de passar, tá ligado? Um Cara, 10, um 12. quando você vira e fala que é Passava. fácil de passar, e automaticamente você fala que 7 de vida é normal, e você tem um D6 de dano pros seus goblins, tá errado, cara. Claro que não Exato, tá errado, maluco. É os dados. Não é você que diz? É os dados. cara. É, claramente, Não. usados. Os dados, você quer. Mas Parabéns. eu perguntei se queria nerf. Vocês
falaram que podia mandar ver. Não, vocês não. Não inclua nesta merda generalizada que quem aceitou foi o Caio. Não, cara, aqui... É lógico, velho. Tá acessando de pano, é merda. Ai, Caio, na moral. Não, de verdade, assim, como que você bota 6 goblins, cada um com 6 de vida, dando 6 de mano, mas pessoa. É que era pra eles não, acertar, não, mas tá aí... eles não acertaram uma vez, velho, numa não, vez. É real, tipo, mas é que a gente deu azar, velho, a gente deu azar. E tipo, segue a bola. Eu dei várias vezes pra vocês, dei com recursos, e nada, pareceu tá adiantando, tá ligado? segue o baile, é isso, velho. O caixa voltou, cara. Ih, rapaz, não me avisaram do caixa. O caixa foi buscar alguma coisa. Caixa, você tá aí, caixa? Ele tá mutado. Eu acho que o Caixa não está aí, eu acho que ele tá fazendo uma coisa. O Caixa é a Rebeca Williams. Meu último deu certo, Caixa Boy. Mano, deu, né? Tem 4 lobos lá de fora. Vocês estão vivos? Eu tô viva? Eu acho que deu. Tá, graças a Deus. É claro que você já usou o hoje, né, mano? Que só um hoje, de hoje, assim. O cara, quando passa de nível, é um dado de quanto pra vida? É um D10. Ah, é mesmo? Quantos goblins vocês mataram mesmo? 6. Vai anotando aí, rapaziada. Vai anotando aí, hein? Vou passar a cal. Né? Vou passar a cal. Como é que eu vou botar só os... São... É, vocês mataram 5, mais o outro. Foram 6. 6 goblins. 6 mais aquele lá estranhão. Vocês não chegaram a matar o último goblin. Porque cês... Mas foram 6, porque eu lembro que teve aquele primeiro lá. É, que eu matei. Mas é que só eles mataram, tá ligado? Aí é dividir o XP, então eu prefiro deixar tudo normalzinho, tá ligado? Não, o demônio eu posso até dividir com vocês, porque ele era bem forte. Pera, então o demônio vai dividir o XP e os goblins não? E os goblins não. Eu matei 2 goblins. Ó, vai anotando aí, rapaziada. Vocês ganham. Eu matei, acho que. Vocês ganham 15 XP por cada goblin. Vai, são 6 goblins, vai, todo mundo ganha os bagulhos dos XP. São 6 vezes 15. Eu ganho também por caridade ganho ou também, né? Ganha também. Tava é lá? É 90 pelos goblins. Então, aqui 15, 26, 90. Vocês ganharam. Deixa eu abrir a calculadora aqui rapidão. São no... É 90, né? 6 vezes 15 é 90. Certo. Vocês ganharam 90 XP, XP pelos do lado goblins. Do, né, do 500 lá da vida? Lá e da 200 vida. De XP pelo demônio. Tá. Eu ganhei. Que eu estou de volta. Então vocês têm 290 XP. Na verdade, eu tenho mais que isso. A gente matou um goblin antes, lembra? Então, foi. Eu já tô contando com o Diane. A gente também. Não matou o último. Não mataram o último? Não sei se meu lobo matou ou não, né? Mas aí. Bom, é, eu os lobos, né, mano? Ah, pegada. Whatever. E vocês também tava desmaiado, né? Eu tô dando esse boi pra mim. Não, é. Então é 75? É, você tá com 290. 290, todo mundo. 290 XP. Tá certo? Tá todo mundo certo? Ok. Quanto? 290 XP. Adicionaram? Sim. Uh-huh. Ok, vou continuar. Ó, eu posso continuar até a hora que vocês falarem para, tá? Não, acho que melhor encerrar por aqui. A gente já vai ter treino. Quer dizer, eu não vou ter já, mas o Enzo já saiu também. Que ainda tem bastante aventura. Vocês não chegaram nem na parte importante de jogar. Ah, mas se vocês forem sair, a gente pode encerrar, mas por mim fica tranquilo. Por mim também. Eu acabei de chegar. Por mim tá suave continuar. Acabei de chegar. E você, Carol? Por mim, ok. Talvez eu tenha que sair, mas de boa, se eu tiver que sair, eu continuo também. Querem continuar, tipo, sei lá, a gente estabelece um horário, assim? Sei lá, 7:30? Mais uma hora? Pode ser. Ok. É, pode ser também. Ó, por mim, enquanto tiver 3 pessoas aqui, eu continuo. Eu continuo empurrando. Cara, César é muito foda.
Até uma hora, duas, três horas da manhã eu tô aqui ainda, se isso continuar. Enquanto eu estiver de pé e tiver café no meu copo, eu continuo. Ah, na minha opinião, então a gente faz o seguinte, ó, a gente continua até as 7h30, daí o RPG volta hoje mesmo às 00h. Deixou? Não pode ser umas 11 horas, porque... É, então, porque tem as pessoas que vão dormir aqui em casa, aí eu não posso ficar falando. Ah... É assim, quando eu sair do meu treino, eu jogo. É isso que eu tô falando. Tipo assim, não vai acabar. Eu não acho que acabe meia-noite, mas acaba por volta das 11. Mas se acabar às 11, você aparece aqui às 11? Às 11 em ponto, eu não sei. Mas qualquer coisa pode começar sem mim. Tendo três pessoas. Que horas é o treino, Denzinho? Hoje, às 9, eu vou jogar uma MD3. Às 9? Dá pra fazer até umas 8h30, hein? Então, eu acho que melhor a gente fazer mais que meio do que a gente fora. Então vai, continua, já que a gente sabe que vamos continuar. Agora. Vamos usar agora, pessoal! Porque eu quero chegar em parte importante hoje ainda. Vocês não chegaram nem metade da floresta, velho! Nossa! Ô, Caio, mano, a gente quase morreu pra Goblin, presta atenção. Pô, mano, mas vocês estão quase upando. Quanto mais perigo, mais upado, velho. Mais nego morre, porque todo mundo morreu. Detalhe! Pessoal, vocês chegam na próxima vila depois da casa do Vinichon. Não? Vocês já chegam na próxima vila. Você sabe que o seu caminho tava ali, Vinichon. Então, tipo, vocês estão na casa da Nexa. Tá ligado? Pera, quem que é o Vinicius? O Vinicius é Ele é o quê? É o arqueiro. É arqueiro. Ele é um arqueiro? É arqueiro, né? Tá todo mundo falando arqueiro, mas eu sou mulher. Tá bom, tá bom. Preconceito, você viu? Machismo. É que eu fico confuso, na mão. Mas é a mesma coisa com o pirata. Mas pelo menos eu quase acertei. A ideia no começo era ser homem, mas aí o Caio falou, porra, Nexa é o nome de mulher. Não, eu sou assexuado, relaxa aí. É porque quando eu vou falar sua classe, eu sem querer falo o, porque eu não sei. Arqueira, porra. Bem, continuemos. Vocês estão na casa da arqueira, Nexa. Impossível. Vocês vão falar alguma coisa? Vão tentar alguma coisa? Tem que me apresentar pra arqueira, né? Tava fora. A única outra mulher no time. É, então. Arqueira? Opa. Tudo bem? Tudo bom, e você? Qual o seu nome? Nexa? O meu é Ruby. Como é que é? Ruby. Cara, o mais genial é tipo a Carol falando como tranquilona, fofinha. Ah, Nexa, meu nome. Nexa, meu nome. Pô! É a vida, carai. Tá bom, eu vou tentar fazer voz de mulher, vai, pode continuar. Ah, genial. Meu Deus. Por favor. Quero ver isso. Vai ser genial, maluco. É sério do cara já de tudo. Vai, continua. Continua, bacana, você não ia perguntar alguma legal. Coisa pra ela? Rapaziada! Mano, não dá pra levar a sério com isso. Ô, ninja! Rapaziada, vambora. Vambora, porque meu braço tá ardendo aqui, eu não sei que porra é essa. E eu não sei, eu não quero ficar em casa. Meu braço tá ardendo! Como assim seu braço tá ardendo? Você também tem aquela marca? Eu tive um sonho de uma mulher falando pra eu dar 50 passos pra frente. Aí eu acordei do sonho, meu braço ardendo, criando uma cicatriz. Aí eu saí pra fora de casa pra dar uns 50 passos e achei os goblins. Ah, então sua casa é aqui perto. A gente tá nela. Ah, desculpa, tá bom. Eu tenho uma desculpa, eu tava em outro lugar. Eu tava buscando meu celular lá embaixo. Ah, eu falei umas 30 vezes que era a casa dele. Ô, oh, eu não tava aqui, pô. Mas não, eu falei não quando você tava aqui também. Eu falo quando você tava aqui. Não, tudo bem, não tem problema. Mas não falou, aí, não. Vale. É, não falou. Tá, continua. Prossegue?
Isso aí. É isso. Só isso? Sei, ninguém vai tirar nenhuma conclusão, ninguém vai falar nada, né? Cura! Poção de cura! Cura! O Caio, na verdade, eu quero sair pra fora pra ver se o arco do. Daquele. Daquele Goblin que eu matei é melhor que o meu arco. O arco dele é até pior do que o seu. As flechas do Goblin estão. É, mas a sorte deles é muito boa. A sorte dos Goblin, porra. Ah, é flecha de aço, irmão. Dá 9 de dano cada flecha. Respeita. É a flecha, a pontaria. O Goblin é verdade. Bom, arqueiro. Mas eles têm buff negativo, não tem? Eles têm menos um, não tem? Tem buff negativo em força. Bicho fraco da porra. É por isso que eles não acertaram o... Bicho fraco. Todo mundo tentou pros goblins, bicho fraco. Bicho fraco. Ah, eu achei fácil os goblins. Achei fácil, achei fácil. Todo mundo morreu. Foi o primeiro a deitar, achei fácil. Passa 10 segundos. Ajuda ele, ajuda ele. Continua, galera, continua. Cara... Olha o que Bobo disse, não importa quantos você cai, né, velho? Mas quantos você consegue se levantar? Quero quantos aqui caíram e levantaram. Me fala aí. Bebê cair, bem, continuemos. Mais alguém vai fazer alguma interação, alguma coisa? Vai perguntar alguma coisa? Eu quero uma poção de vida. Quero descansar infinitamente até todos os meus sentidos voltarem. Eu só quero dormir e acordar full life, certo? É porque vocês poderiam tentar dormir aí, mas é que não ia ser muito confortável. Só tem uma cama e a cama é minha. Vocês estão, tipo, muito perto da próxima cidade. Vamos pra próxima cidade, a gente vai pra próxima cidade, mas eu quero comer alguma coisa pra recuperar a vida porque eu tô com um de vida. Você pode caçar. Ô, Caçada, eu tô com quanto de vida? Aqui. Quê? Com quanto de vida? Eu tô full. Tá full. Eu tô full? Ah, tá. Amigo, só uma pergunta mesmo. Uhum. É, eu entrei depois porque eu tava no dentista. A gente tá aqui só pra ajudar o garoto a sair andando desnorteado ou tem outra missão? Tem uma missão. Eu sou o garoto desnorteado, por acaso? Só pra... Não é só o garoto desnorteado. Todo mundo tá fazendo a mesma missão. Só de... Tá todo mundo desnorteado, essa é a questão. É verdade. Por causa daquela negócio que apareceu no sonho, a gente tá ajudando uma mulher que ela não pode entrar numa floresta e é pra descobrir coisas sobre o avô dela. É porque do desnorteado, eu sou mais desnorteado, velho. Realmente. Aí você tem um ponto. Aí você tem um coisa. É, vem. Continuemos, galera. Vocês vão vir pra floresta, então. Uhum. Não tem comida, cara. Ele acabou, tipo, ele tinha acabado de terminar com a última comida que ele tinha. Tudo bem, vamos com de vida mesmo. Ah, eu tenho qualquer seis, coisa, o mago tem mais. 3 poções de cura e ainda tem magia de cura. Ah, o mago é um bot? Ele tá aqui? Mago bot. Então, mas você vai mesmo pegar a poção de cura da Mago? Quanto ela cura? Fala pra mim. 2d4 mais 2, se não me engano. 2d4 mais 2, eu tenho 16 de vida, eu tô com 1 de vida. Caralho, poção de cura brocha. De qualquer jeito você fica com ela mais dá até 10 de vida, Carol. Ficou de vida? Bastante. 10 de vida é muito. No máximo, né? No pronto, ficou de vida. No máximo. Eu tenho 16. Cara, 10 de vida é muito e 4 é excelente pra mim, velho. Quanto de vida cada um de vocês tem? 10 de vida, 7. Se eu tirar 2, deu 4. Eu achei que eu tinha pouca vida. Mano, se eu tirasse 1 e 2 nos meus dados, ou 1 e 1, eu tava feliz, velho. Não, mas é bagulho. Eu não vou gastar pra mas é bagulho. Minha tela, entendeu? É bagulho. Como que o Caio já tem 16 de vida? Mas não é 12? Porque ele é um samurai! Ah, é verdade. Eu tenho mais vida aqui, né? Mas também? Tá, foda-se, dá um cão de vida. Primeiro que o pessoal foca, ele olha lá, o samurai! Samurai, porra! O cara já não foca ali, né? Nosso tanque tá com 1 de vida. Não, nosso tanque é o caixa, galera. O nosso tanque realmente é o caixa. É que eu tenho 18 caixa, de armadura. Mas de acordo com o Cairão, o caixa é tanque. Ele só tem bastante vida. O caixa é tanque, eu sou duelista. Basicamente. E eu sou azarado. É. Mas você toma dano fácil, tá ligado? Ah, eu sou cego.
Bem, continuemos. Faz a décima vez que eu falo, continuemos. Tá bom. A gente chega na vila, vocês chegam na vila, mas tem uma coisa estranha. Quando vocês estão chegando na vila, a floresta vai ficando cada vez mais e mais densa. Cada vez mais e mais escura. O céu vai sendo engolido pela floresta. Vocês vão vendo que a escuridão paira sobre essa cidade. Ela é até bem iluminada. Ela tem uns penduricalhos verdes em volta. Essa escuridão está realmente escura. Você não acha, Xamã? Mas não acho que está escuro, acho que está denso só. Mas como você consegue ver a escuridão? Isso foi um teste. Mas aí que eu tá, eu não consigo ver isso mesmo. Eita porra, caralho. Tá sempre escuro pra ele. Eu só sinto a densidade em volta de mim. Caralho. Se eu fizer isso daqui, aí eu dou um tapinha. Você sente a densidade? Como mano, assim a densidade? Ele é cego, já. É tipo quando você... Mano, exemplo. Caio César. Eu não sei se foi. Na viagem, a gente, tipo... De estudo do meio, quando a gente foi lá pra puto, umas matas, que esqueci o lugar agora. Araraquara. Aí, você consegue sentir que o lugar tá denso ou não? Dá pra sentir até pelo ar, velho. Você sente porque é uma reação psicológica. Olha, só vamos continuar o caminho. Eu não queria filosofar nada aqui, eu só tava zoando a cega. Vamos continuar o caminho. Mas você consegue ver com seu corvo que tá bem escuro. Não, sim. Mas eu tipo, tô falando que sentir a densidade é algo normal. Prossiga, alguém vai fazer alguma coisa nessa cidade? Lembrando, ela vem com... Ela, tipo, é uma vila, só que ela é tipo, ela é murada. Ela é murada por uma muralha de madeira. Okay. Eu quero procurar um mago, Caio. Tem uns penduricalho verde em volta. Os cães são longo, cura. Os quem, Caio? Tem uns penduricalho verde em volta. É tipo um monte de pingente. Um monte de pingentezinho pendurado nas paredes. E eles brilham em verde. É quando eu tenho que saber o que é? Descanso longo, cura. A gente podia todo mundo dar uma descansada. Pode boa. Pode testar, se quiser. Alguém tem dinheiro? Calma, eu posso tentar descobrir o que é o pingente? Porra, mas cheiro, tá? Vem na cidade e ainda quer ficar xeretando. Ok. Mas ninguém revistou os goblins, né? Eu tive oportunidade, eu desmaiei. Como a gente vai revistar se a gente desmaiou? Não, mas nem o primeiro goblin, né, mano? Aí você é sabedoria? Não, mas é que depois. Eles mataram depois e eles foram pra você, tá ligado? Sabedoria. Isso mesmo. Ou sabedoria ou inteligência. Saquei aí um dos dois. Já taquei. Calma aí, eu tô vendo, pô. Tá no chat errado, calma. Tô mesmo, é que eu tô mantendo aqui. Cheguei no chat. 16. Você parece que. Parece pra você que esses pingentes, eles parecem repelir a escuridão. Eu consigo saber se é algum tipo de magia? Não exatamente, mas você tem um palpite de que é uma magia natural. Uma coisa que só existe. Eu consigo tentar seguir, rastrear essa magia? Essa magia não, mas que tipo, ela tá no pingente, tá ligado? Magia natural, ela tá no pingente, tá ligado? É que magia natural, atrás, então. Magia natural é tudo aquilo que é natural, Henrique. Tipo, animal mágico, ele emana magia natural. Eu quero tentar ir atrás da pessoa que criou esses pingentes, então. A pessoa que criou esses pingentes? É, ou que colocou, enfim. Roda sei lá, só roda por aí, procura ou fala com alguém. Tá, tô rodando, vou rodar aqui um rodar aí, um D20 rodar, vou soltar. Não, um mas rodar. Eu falei, só anda por aí e procura alguém. Tipo, ah, tá, bom, tô procurando então. Você procura alguém e você acha um velhinho assim andando. Eu tô cansado. Você tá cansado, meu senhor? Licença. Você precisa de alguma ajuda? Sabe. Ele olha assim pra você e fala, eu preciso chegar na casa do meu neto. Ah, eu posso te ajudar. Vem cá, eu boto o braço dele aqui. Quer dizer, eu dou meu staff pra ele poder se apoiando.
Calma aí, gente. Vocês vão ajudar o cara sem nem saber. Pode ser uma armadilha, viu? Só pra avisar. Só o Henry vai ajudar, que vocês foram procurar um lugar pra dormir. A gente tá cagando pro Henry, beleza. É, ele é xamã de 500 anos. Ele sabe o que ele faz. É, só que ele é cego também, viu? Ele enxerga! Ele tem o corpo do Itachi. Ele é um pseudo cego, tá ligado? É aquilo, né? Tá ligado. No meio do caminho eu vou conversando com o velhinho, né? Conversa comigo, velhinho. O velhinho fala, eu preciso muito visitar o meu netinho. Claro, claro. Me fale pra onde é, eu vou te ajudando. Ele olha assim e fala, pra lá. Ok, então eu vou ajudando. Eu vou ajudando o velhinho. Né, ele realmente tem dificuldade de andar, tá ligado? É muito bonito esse lugar aqui. É a minha primeira vez aqui. Ele olha assim e fala, eu já vivo aqui faz uns anos. É? Eu tenho uma curiosidade. O que são esses pingentes em volta das muralhas de madeira? Ah, são amuletos de proteção. E quem os colocou aí? Ah, bem, um de nós conseguiu pegar com uma das entidades. Que entidade? Bem, eu acho que seria a Dama do Lago ou alguma coisa assim. E ela vive aqui perto? Eu não sabia. É, bem, não exatamente, mas de vez em quando vem ela no meio do lago de noite. Ok, seu velhinho. Muito obrigado. Ele vai seguindo assim... em direção à porta da casa do netinho dele. Aí ele abre a porta assim e fala, Wilson! Aí o neto dele vem todo destrambelhado. Ele já é um homem assim, todo tipo, ele parece ter pelo menos uns 20 anos assim, fisicamente. E ele chega assim, pega e apoia o velhinho e vai levando ele pra dentro. Vou só trocar a música, porque tá tocando um som de batalha aqui, né? Tá na floresta. Ainda tá tocando. Eu vou fechar e dar boa noite pra eles. Ah, boa noite. Ele fala, boa noite, bom garoto. Tome isso, ele tá com a moedinha de ouro pra você. Ô, louco, beleza. Eu sei onde é o rio, aqui perto. Você imagina que tem um rio aqui perto, mas a densidade da escuridão não te deixa perceber se, tipo, onde tá o rio. Na verdade, você, tipo, fora o caminho que você seguiu, é como se você nem conseguisse enxergar o resto da floresta em volta disso daqui. Tá, eu volto pro alojamento que a gente tá. Que a gente tá indo, né? Você volta pra dentro do alojamento. E vocês entram dentro do alojamento e o Chisaki, ele entra andando assim tranquilamente, como se nada tivesse acontecendo com ele. Vocês veem ele entrando assim, vocês não sabem pra onde que ele foi, mas agora vocês conseguem ver ele. O que vocês fazem, rapaziada? Temos que alugar um quarto. Deixa aqui como eu acho que é a floresta por aqui. É basicamente isso, só que é um pouco mais escuro. Alguém tem dinheiro pra alugar o quarto ou jardim novo com a ideia da pera? Quanto custa? Não sei, tem que perguntar pra Baiana. Vem comigo, velhinho. Vamos perguntar pra ele. Vem comigo, velhinho. Eu chego assim no balcão com o xamã. Boa noite, Barman. Ele olha assim e fala, novos aventureiros. Não, mas obrigado pela elogia. Quanto custa uma noite aqui? Ele fala, bem, eu sinto algo de diferente em vocês. Não precisa de dinheiro, é só ficar por perto. Fudeu. Nossa, a gente vai mamar muito agora. Você tem certeza que você não quer que a gente pague? A gente paga. Ele olha assim pra você e fala, não, tudo bem. Não, eu insisto, eu sou um homem honrado. Então, se ele estiver fazendo a mesma cara do Caio César, eu vou embora e durmo no meio da floresta. Tudo bem. Eu sou um homem de honra. Quanto custa uma noite aqui? Ele fala, 10 moedas de ouro.
São 10 moedas de ouro para quantas pessoas? Uma pessoa, 10 moedas de ouro. É, a gente não quer, não vamos pagar, quem quer pagar? Eu falo pro barman assim, então. Barman, ele tá falando por ele mesmo. Eu vou, ó, aqui na direita. Eu vou. Cala a boca, chama, deixa eu conversar aqui. Eu vou. Quero saber qual é a preço, calma. Eu também tô falando. Um mata-leão no. Eu não sei do que ele tá falando. Eu durmo aqui sem problemas. Muito obrigado, meu jovem senhor. Qual quarto é o meu? Ele olha assim e fala: toma essa chave aqui e procura o quarto. Ok, muito obrigado. Eu te dou uma chave com um número. Cujo, não sei se você consegue ver, porque eu vou parar. Eu não sei se você consegue ver, porque você é cego. Mas... Você consegue sentir com os dedos, porra? Consegue. Tá, qual é o número? Na era medieval. Número 5, ok. É, porque ela é ressaltada, porque na escrita, tipo, de chave, que é metal, ele ficava ressaltado. Né? Alguma vez ele já viu o número 5 na vida dele? Já viu! O corvo vê, caralho. Ele vê se, tipo, como se não estiver muito perto, ele vê. Tá ligado? Ok. É que o corvo dele é um corvo, né, mano? É um animal e é meio difícil botar um animal dentro de uma taverna. Mas, continuando, bem, vocês, aqueles que querem, recebem uma chave para um quarto. E, tipo, vem 5, 4, 3, 2, 1, aí depois volta pro 6 e vocês pegam aí o quarto que vocês quiserem. Nós somos em quantos? O 5 é meu. 1, 2, 3, 4, 5. É, somos em 5. Eu fico no 1, que é o mais perto da porta. Eu fico no 3, que é o do meio. Eu fico no 2, então. Eu fico no 5, porque eu mas em vez de dormir, eu vou ficar treinando. É, só sobrou treinando. De 4, Caio. Sendo... Só sobrou de 4! Então, eu vou no de 4, então. Vai de 4, Caio? Bem. Prossegue. Finishou? Oi. Nada. Bacana. É que eu errei o nome, eu ia falar Carol. Bem. Carol, você tá no quarto 1, né? Tá bem, né? No quarto 1. Foi tipo nada também, foda-se. Foi tipo Vocês vão dormir, vocês vão comer alguma coisa. Ele libera comida e bebida, né? Também. Eu vou dormir com o olho aberto e fechado. Eu vou treinar. Vai treinar? Não. Eu vou recuperar a vida, não sei como, mas eu vou. Com 3. Putz, Mike, você tem que dormir. Você tem que dormir. Alguém, tipo, se você não dormir, vai. Eu vou treinar, mas eu vou dormir depois, né, meu brother? Ah, eu não vou dormir, que eu tô com full life, então eu fico acordada lá. Eu vou dormir minha espada, que eu também tô full life. Sus! Vai ficar passando a noite inteira full life, assim, sem dormir. Então tá bom, eu dou uma deitadinha, eu durmo por uma hora. Porque você não dormir? Coisas ruins podem acontecer. Ah, então, nossa, eu vou dormir que nem um anjinho. Calma aí. Eu tô dormindo. Eu vou dormir até ficar full recuperar minhas bagulhas. Como que é meu quarto, cara? Você não precisa dormir muito, porque você é um pseudo dragão. Sim, mas como que é meu quarto? Só pra eu ter uma noção. O seu quarto é um quarto normal de taverna. Uma cama, uma escrivaninha, uma... Tem uma cadeira? Umas velas. Tem uma cadeira. Vou pegar a cabeça da cadeira e vou colocar na maçaneta da porta, pra não dar pra abrir. Ok. É isso. Mas por que a precaução toda? Eu acabei de pegar uma cadeira. Vai saber, o cara deu quarto de graça e deu uma risada bizarra, não confio. Eu vou botar a cadeirola lá também. Eu não boto não, eu deixo... Deixa a tela aberta, velho, aquelas brincadeiras. Mas eu... Sei lá, só meu corvo tá lá dentro, isso. Eu tô com meu lêmure. Cara, o Eng. Cai, travou. Tá, não tô travando não, eu só não tô falando nada. Alô, pessoal? Tô te ouvindo. Tá, Caron vai fazer alguma coisa, ninguém vai fazer nada, é só dormir depois, né? Sim. Eu já falei, tô falando. Tá certo. O Caron dorme tranquilamente, passa a noite tranquilamente. Ninguém vai beber, então o Caron passa a noite tranquilamente. Os da floresta. A Carol passa a noite tranquilamente. O Caixa. O Vinicius passa a noite tranquilamente. Ih! Isso.
no chão, passa a noite tranquilamente. O caixa, ele acorda assim de noite. Aí ele se enrola assim, em volta do próprio rabo e fica enroladinho assim. Só espreitando. Tudo. Essa cara aí. Caralho, tá bom, tá bom. Bem, você continua, depois você dorme um pouquinho. E o Henry, ele dormindo, ele sente um vento bater no rosto dele. Para ver o que que é. Você abre seus olhos mesmo? É sério, eu tô falando sério. Ah, eu abro. Você abre seus olhos, na hora que você abre seus olhos, você enxerga uma silhueta. Você enxerga uma silhueta. Ok. E de repente ela some. Então, ela tava em cima de mim ou tipo tava na janela? Ela tava em cima de você, assim. Ela, tipo, ela mostra uma breve silhueta, depois ela sai. Então sai por você onde? Você sente um vento batendo no seu corpo. Você acha provavelmente que ele foi pela janela. Muito, muito bom, que hora que ele falou e ela sai. Aí o vídeo que eu coloquei pelo som de um corvo fazendo. Eu instantaneamente mando meu corvo sair voando. Pra ir atrás. E. Você manda seu corvo sair voando. Pra ver o que eu vejo também. Mas ele não enxerga nada. É como se nem tivesse ninguém ali. Eu me aproximo da janela. Você se aproxima da janela. Você sente uma energia. Você sabe que você já sentiu essa energia antes. Você só não consegue lembrar direito da onde ainda. Eu saio da casa em silêncio. Não da casa, né? Do alojamento. E eu vou seguindo essa energia e esse vento. Joga um D20 de destreza pra mim, por favor. Tá certo. Você sai tranquilamente de lá, sem fazer barulho nenhum. O que você faz? Eu vou seguindo essa energia que eu reconheço e... Mas que, tipo, ela não faz um rastro. Tá ligado? Ela continua ali naquela área da janela. Então eu vou, tipo, pra debaixo da minha janela, saca? Tipo, do lado de fora dela. E eu falo, olá. Não, putz, você não falou, velho. Na hora que você fala, olá. Você sente uma coisa te puxando de trás assim e você é empurrado pra fora. Você cai do alojamento. Ah, eu caí do alojamento? Você caiu do alojamento. Não, pera, mas aí eu não entendi, eu já não tava fora, porra. Você tava lá de fora, depois você voltou, né? Você falou que você tinha voltado pra ver a janela. Ah, eu acho que eu entendi errado, então. É tipo, a minha ideia foi o seguinte, eu tinha saído... Não, mas o bagulho tem dois andares, se for ver pelo lado de fora, não dá pra ver nada. Então, não dá pra ver nada, pelo fato de você não pode ver nada. Ok, alguma coisa me empurrou pra fora da janela, ok. Tá, daí eu falo... Aí você sente uma coisa dura, assim, embaixo de você. Tá, eu boto a mão no chão. No chão, né? Checar a porra do meu corvo, não me deixa ver porra nenhuma. Ui, caralho. É porque seu corvo, uma hora dessa, tá dormindo. Eu tô com meu bastão? Tá, mas ele... Tá com seu bastão. Tá. Eu me levanto e eu boto minhas costas na parede. Você bota tipo, suas costas na parede. É. Não, tipo, você vai se levantar, se sentir... Na hora que você tá levantando, você ouve um barulho de raspar alguma coisa no chão, tá ligado? Como se tivesse alguma coisa embaixo de você, aí você se levantou, encostou na parede. Tá, eu escutei uma coisa embaixo de mim? Embaixo de onde você tava, claro, você levantou. Eu falei oi, eu fui empurrada. Então não vou tentar conversar.
Vamos lá. É. Eu. É o chamado, você nunca deve chamar o espírito. Eu dou tipo umas batidinhas no chão, tá ligado? Com o meu staff. Uma batidinha no chão com o seu staff, tipo, pra procurar alguma coisa? Uma bengala? Só pra você saber onde você tá. Um pouco dos dois, mas é principalmente pra... procurar uma reação de alguma coisa. É, procurar uma reação, exatamente. Você vai encostando, até que você encosta alguma coisa que faz barulho. Clec, clec. Como se fosse alguma espécie de vidro. Ou alguma coisa assim. Vidro? Uhum. Ai, se eu tentar pegar vai dar merda pra mim, né? Vai cortar a porra da mão. Você vai mandar esse... Calma. Não foi que eu tento. Ai, família, não, eu tento. Cara, como... eu acho que o que te atacou não foi um negócio de vidro, né? Mas... quer dizer, eu tô criando na minha mente uma cena do que pode estar acontecendo, né? Mas não posso falar que eu não tô aí também. Será que é tipo o pé dele, tá ligado? Tipo, do que... eu não posso falar porque eu não tô aí, mas eu tenho uma outra ideia do que pode ser. Cara, eu... pegada. Eu vou tentar pegar. Ai, cara, eu vou tentar pegar. Foda-se, vou perder a mão. Mas eu vou com a mão de madeira. Foda-se. Se for, pelo menos é de madeira, né? É, exatamente. Você é cego e tem uma mão de madeira? Não, eu tenho uma mão de madeira. Eu sou um dríade. Daí parte do meu corpo é de madeira. Ah, tá. Daí você pega o bagulho? Uhum. Na hora que você pega o bagulho na mão, crescem umas folhinhas no seu braço. Ok. Eu consigo saber pelo tato o que é? É? Se trata de algo como um cordão ou até mesmo um pingente. Eu guardo esse pingente comigo, tipo, em volta do meu pescoço, tem como? Pode. Caralho. Tá. Caralho, eu sabia, porra. Tá. Pingente estranho no meu pescoço. Pingente estranho. Eu vou mexendo um pouco mais no chão, só pra ter certeza de que, tipo, não tem mais nada. Ok, Marieta. Caia. Caia César, tá mutado. Irmão. I can hear you. Pronto, agora sim. Bem, você guardou ele no seu pescoço, voltou pra dentro do alojamento. Ah, ok. Você dorme uma noite tranquila, sem mais nada de ocorrência. Ok. Mais alguém? Vai fazer alguma coisa? Nada, né? Então tá bom. Vocês acordam de manhã cedo. O sol não raia porque continua escuro. E vocês estão aí, né? De manhã cedo. Agora o que vocês vão fazer? Eu quero tocar nas plantinhas que nasceram no meu braço. São plantinhas normais, tipo uma folha. Pudinhas. É, são folhas, é como se fosse uma árvore mesmo. Tá. Você não quer dar pra ninguém ver? Não, alguém... Cara, eu vou andando, mas tipo, eu vou deixando ele exposto, porque daí se alguém ver e quiser fazer alguma pergunta, aí... Okay. Já chegando assim. Então, rapidão, só de sacanagem. Pra que eu acordar, eu posso ir pra janela, abrir ela e fazer tipo um... de dragão? Pode. Não, vai assustar todo mundo. Vai que sai fogo, tá ligado? Vai que sai. Você vomita fogo assim, é, ué. Aí alguém tá com a cabeça pra fora, assim, da janela e ela cai. Você não cospe fogo, você vomita, ele vai... É lava, tá ligado? Eu sou um vulcão. Bem, continuando. Vocês estão nessa floresta. Eles estão comendo e vocês veem que o Shisaki chega assim. Andando, mostrando o peito dele assim, ó. E o pingente balançando assim. Ah, é para tanto, né, porra? O pingente chega e balança assim, ó.
E aí, o que vocês falam? Shizaki, aconteceu algo ontem à noite? Eu não me lembro de ter... de você ter esse pingente ou essas plantas no seu braço. Ah, pô, então, o camelô tá vendendo bem as lojinhas, caralho. Eu tropecei ontem à noite. E eu caí da janela. Caralho. E daí eu achei esse pingente no chão. E as plantas no seu braço? É, daí eu não faço a menor ideia. O pingente tem cor esverdeada, tá? Rapaziada, que viu o pingente. Bacana, é aquele pingente lá que a gente viu na loja do velho. Quer dizer, a gente não viu, na foi só ele que viu. Então, é... Você já viu um pingente verde em algum momento? Ah, não, você não vê, né? Será que tem alguém que saiba analisar esse pingente? Algum especialista? Posso jogar um sabedoria pra ver o que eu conheço? Você já viu? Eu posso jogar sabedoria, ver se eu já conheço esse... Inteligente, alguma coisa? É sabedoria ou inteligência? Sabedoria ou inteligência? Qualquer um dos dois serve. Bom, eu tenho 14, quanto que é? Mais 2. Eita. Putz, grila. Você sabe que esse é o pingente que tava do lado de fora, que é a foto do escudão. Bacana, mas eu não sei mais nada dele, é só isso? Você não chegou a aprender, tá ligado? Mas se tivesse tirado um 20, eu ia ser obrigado a te contar, né? Aí é foda. Tá, esse é o pingente que tava lá fora, família. É isso. Não dá pra levar no especialista coisa. Na vila? Um especialista? É, alguém que saiba dessas coisas. Ué, eu sei que ele é um pingente de proteção. Na teoria sabe, ué. Até porque tá, ele protege. Eu imagino ele que literalmente ele... protege da escuridão, eu ué. Acredito que esse pergaminho, ele é... Esse pergaminho. Esse pingente, ele é de proteção. E como você disse que você viu algo, você tropeçou ontem à noite, talvez essa coisa tava, não, foi espantada por esse pingente. Talvez por isso você encontrou ele jogado no chão. Quando você colocou ele, cresceu essas plantas, um sinal de virtude ou algo do bem que cresceu no seu braço. Faz sentido. Mas o que será que me atacou? Eu lembro de ter visto alguém em cima de mim por um momento. Pera, você viu? É, tipo isso. Com os olhos? Ou com o corpo? Com os meus olhos. É, então realmente... É um pingente, é muito aí. Mágico. Muito mágico. Bom, eu tenho uma ideia da onde, de pra onde eu gostaria de ir. Bem. É, aí antes, não sei se a gente vai sair agora, mas eu quero falar... Cadê o dono da taverna? O dono do negócio. Da taverna. Rapaziada, devia agradecer ele, né? É, então. Seria uma boa. Obrigado, a cama lá tava, ó. Ele olha assim pra você e fala. Imagina, é sempre bom cuidar de gente como vocês. Sempre. Deixa meu contato aqui, qualquer coisa. Ele pega assim, passa a mão no seu contato. Não, você tá passando a mão só no contato. É, ele gosta, né, de uma bilola boa. Ele é mordedor de fronha, então. Putz. Mas ele o Vinicius até acordou depois, né? É, então. É. Nossa, a boneca é ótima. Nada. Mas eu tive outro sonho com a mulher. Aí, pra onde a gente vai, ó, grande xamã cegueta? Grande xamã cegueta. Quero um. Tá vivo? Você também vê essa cena dele chegando com o pingente e tudo mais. Porque foda-se, né? Eu tenho menos 2 de carisma, então whatever. Eu tenho 2 de carisma. Ah, tem menos 2. Eu falo 8 dos caras e entrou uma cidade inteira atrás de mim. Você tem bônus em carisma, Carão? Eu tenho menos 2 e meu bônus é menos 8. Ah, bacana. Meu Deus. Ah, não, meu bônus é menos 6. Seu bônus é menos 6.
Você tem 2 de carisma. Daí, ó. Maluco, o cara tá como? Carismático. Putas porra, ok. Ah, é? Ok. Bem, continuando. A gente vai continuar aqui, né? E vocês vão direto? Vão fazer alguma coisa? É necessário perguntar. Como que eu tô full life no super academia? Eu pergunto pro... pro carinha, do alojamento, se ele, alguém chegou ontem à noite, tipo, de manhã. Se alguém achou, se alguém chegou ontem de manhã... É, isso, essa segunda cidade, ele olha assim e fala... Ah, bem, eu não me lembro de ter visto ninguém. Ok, muito obrigado. Essa é a segunda cidade mesmo? Que, tipo, a gente passou a primeira e depois foi a segunda. A gente tá na segunda cidade? Tá. Tá, então tá bom. Prossigamos, rapaziada? Vocês vão continuar pesquisando esse pendente? Por mim, prossigamos. Bora, eu tô pensando aqui, mas acho que não tem mais nada pra fazer por aqui, não. Tá bom, né? Dá um beijo no cara da taverna. É isso, rapaziada. Bora continuar. Vocês continuam caminhando pra primeira floresta e vai ficando cada vez mais e mais escuro. Cada vez mais e mais escuro. Cada vez mais e mais, mais escuro. Joga um D20, quem vai na frente. Você quer que eu vou na frente? Quem vai? Seu tanque, né? É quem vai se fuder, é tipo isso. É que assim, eu tenho 18 de armadura. É acho que ele define quem vai fuder o time inteiro. É ele quem vai, Peraí. Fuder o time inteiro, né? É aí que tá. É... Pra poder ver, é o que é? Sabedoria, inteligência, não o que, vou que é? Vou falar. Mas é eu. Olha, mas não tem muita. Não tem nada a ver com sabedoria. Ele já rodou, ele vai na frente. Vini joga, vai na frente. Ainda bem, porque o Vini joga tem mais um. Ele que vai na frente? Uhum. Aí ele já se já. Beleza, beleza, aí ele passou. O arqueiro tá indo na frente. Arqueira mesmo, é. Ela vai na frente. Aí ela percebe que tá muito escuro. Ui, ui, ui. Nossa. E tipo, ela não consegue ver o chão mais. É isso, taca fogo numa flecha e joga pra frente. Precisa dar uma alumiada. Vai fazer isso mesmo? Boa ideia. Você taca fogo numa flecha, taca pra frente. E você nem vê o fogo sendo tacado. Aí é foda. Eu consigo ver? Tá escuro mesmo. Eu consigo ver. Poxa, mano, agora eu entendi como que você se sente. Então, com o tempo vocês vão vendo que o pescoço do xamã, o pingente que ele tinha, começa a brilhar. Como é que a gente vai ver se tá tudo escuro? O não, mas a gente vê o pingente brilhando, pô. Dele começa a brilhar. Ah, bom. E aí ele começa a expulsar essa escuridão numa redoma em volta do xamã. Tá, o xamã mais vai pra perto frente. Do xamã. Peraí, mas o xamã é cego, então, porra, fodeu. Eu vou continuar onde eu tô. O xamã mais perto do xamã. O xamã vem comigo e eu vou pro xamã, assim, porque ele é a nossa lanterninha. É, então. É nossa lanterninha. Você já automaticamente foi pra frente? Deixa ele em segundo. Não, né? Ele pode ficar no meio. Acho que é melhor ele ficar no meio. É. Pode ser, mas tem que iluminar a frente pra saber onde a gente vai também, né? Então você. Mas aí vai todo mundo meio junto. Assim. Assim, o xamã vai na frente. Faz uma rodinha em volta do xamã, aí a gente vai. Isso. Bota a mãozinha atrás de mãozinha. Vocês ouvem alguns barulhinhos de animaizinhos menores e tudo mais, e vocês passam tranquilamente. Essa parte da floresta inteira, sem problema. Vocês chegam na próxima cidade. E na última cidade. Boa. Alguém vai fazer alguma coisa? Mesma coisa, vocês se deparam com a mesma situação. A cidade ela é toda murada. De madeira e tipo, tem em volta, tem. Tá o quê? Que tá de noite? Tá de dia? Tá de. Você não sabe. Tá de você não sabe. Porra, você olha pro céu, mas tá preto.
a cidade fica no meio da escuridão. Uhum. A gente acabou de dormir, tá de dia. É, vamos andando então, vamos andando. Pelo menos você vai, você vai ficar escuro de qualquer jeito, não muda nada. Vocês vão continuar então, direto. É. Vamos passar essa cidade direto. Aham. Aham, vambora, foda-se. O que eu quero mais um aham, ok, já? Uhum. Aham. Ok. Então bora continuar. Quem que vai na frente? O Xamã, né? Xamã, joga o D20 pra mim rapidão. Vai, eu confio, ganhamos. Ganhamos. Era bom. Tá. Não, suave. O Xamã. O Xamã, vocês seguem o Xamã. Então vocês vão vendo que fica como. Continua ficando mais denso, mais denso. Parece até que a redoma vai sendo até uma apertada um pouco. Cara, e sabe como é? Vocês olham pro chamar de tipo sorridente, tá ligado? Só andando, foda-se. Tá ligado? Bela vai sendo cada vez mais e mais apertada. Mais e mais apertada. Vocês ouvem sons em volta de vocês. Sons de passos. Sons de tremer. Da a moça terra. Mandou correr quando ouvisse isso. Vocês começam a ouvir coisas. E moça? Mas tá escuro cada vez a mais e mais coisas. Ela falou que quando a gente ouvisse isso, ela falou pra gente correr. Então corre. Vamos correr então. Joga todo mundo um dado de destreza! Ah não. Você vai correr se vocês ai, vão correr. Se vocês não correr, vocês andam, foda-se. Ô, oh, Caio, aí é foda. Eu não preciso nossa, tirar alguns mais do mundo, eu só preciso tirar mais do que o Caio. Eu tirei 17. Ai, pera, eu esqueci de colocar o mais 4, eu tinha que colocar o mais 4, então dá 8, meu. Ô Caio, eu tirei 17, eu consegui 30. Ô Caio, é... Caio César. Quem corre, só eu. César, é que na verdade, meu personagem ele não iria correr, calma, né? Tipo, porque, tipo, não tem como eu correr, né? Caio César, é 9, é mais 1, é menos 1 ou é 0? Menos 1. Ó, Caio César, eu... Corri porque você falou pra atacar, tá ligado? Mas é tipo... Mas você não ia correr então, você ia continuar parado andando, normal. Não, eu ia andando. Ah. Tipo, lógico que eu tô ligado, que eu tô escutando, tá ligado? Que tem gente ao meu redor. O caixa passa. Caixa que tem menos o caixa um, passa, hein? A Carol tropeça, o Cairon tropeça, o Vinicius passa. Depois eu digo a ação de vocês. Bem, os que ficaram pra trás. Cairon, Carol e Henri. Caramba, Henrique. Vocês ouvem passos. Voltei. E os passos que vocês ouvem estremem o chão embaixo de vocês. E os passos vão chegando cada vez mais e mais perto de vocês. Mais e mais perto de vocês. Mais e mais perto de vocês. Vocês sentem como se... Ele fosse chegar em vocês. Todo mundo joga um dado de sorte. Por favor. Todo mundo atrás. Todo mundo menos os que correram. Meu. Né? Ah, tá. Minha família. Tirei mais que o Caio. Ai, graça. Tirei mais que o Caio. Você viu como o pessoal é filho da puta? Eu não tô entendendo. Eu tô entendendo, velho. Só as arentas, tio. Puta que pariu, velho. Rapaziada, quanto de vida vocês têm? Ixi, cara. Vamos nem saber de quanto que eu posso tirar sem matar todo mundo. Eu tenho 7. Caio, não é você que vai tirar, é os dados, você não define. É mesmo, mas né? Mas agora que veio uma cambada de número baixo, vai vir uns números altos daqui a pouco. Do Caio. Só do Caio. Tem 7 de vida? Eu tomo 6 de dano. Tá com 1 de vida. Justo. A beira da morte. Vocês veem com... Vocês veem, mais ou menos, né? Vocês veem a ponta de uma unha, assim, chegando na beirada de vocês. E ela nossa, para, assim... Ela, tipo, ela dá uma... Ela dá uma pesada. Ela dá... Vocês todos perderam 6 de vida. Eu morri? Você morreu? Como assim? Você desmaiou. Eu tenho 6 de vida. Ah, você desmaiou. Você só morre quando você perde metade da sua vida, menos 1. Só morre com menos 4. Daí vocês veem esse pé chegando em vocês. E vocês sentem um tremor. O tremor, ele é tão grande que ele empurra vocês pra trás. E vocês caem alguns metros pra trás.
Você, tipo, a Carol cai e bate a cabeça numa pedra de mar. Ih, foda. Porra. Uhum. Perdemos. Que pingente bom de proteção, velho. É, de proteção contra a escuridão. É, velho. Mas o que se esconde na escuridão? Ah, mas aí também não é minha culpa, né? Tá, bom. O que a gente faz, cara? O que a gente faz, velho? Vocês têm que pegar a mina e sair correndo, né? Pegar a mina e sair correndo. Não tem como, você velho. Pode ainda consigo... bater também. Mesmo. Cara, eu vou fazer diferente. Eu posso... Caio César. A arma do urso e pega ela, sai correndo. Eu quero fazer um teste, Caio César. Ah, fala. Eu quero dar meu pingente pro meu corvo. E eu quero ver se ele começa a enxergar. Mas é que tá, você não começa a enxergar, tá ligado? Que ele vai proteger o seu corvo. Então vai fazer uma esfera em volta do seu corvo. Sim, então, mas o corvo vai começar enxergar, a ver. Mas só naquela área também, tá ligado? Não, tudo bem, mas dá pra eu correr pelo menos. Vai dar na mesma, é isso. É, vai dar é, porque mesmo. Assim, meu corvo não tá enxergando, logo eu não tô enxergando. Logo, se eu sair correndo, não vai dar certo. Possível. Mas aí o cara não podia correr, né? E você viu o seu corvo enxerga dentro da sua esfera. Bom, então bota. O meu corvo tá do meu ladinho, foda-se. E, Cairon, acho que é você tentar sair correndo e eu tentar me esconder, velho. Ok, a gente vai cagar pra pirata. Não, eu vou tentar me esconder, eu vou tentar. Não, mas você pode porra. Pegar a pirata, vai pegar ela, né? O cara que tem mais de 8 de força não vai querer pegar ela. É, não sei, tô chegando ela. Tá, caralho, vocês estão relativamente perto. Caraca, como é que você tem mais 8 de força? Porque eu sou um samurai. Eu sei, eu tô falando de sacanagem, pô. Tá, então eu pego ela. Você pega ela, pegou ela no ombro e saiu correndo. Putz, quase derrubei o bagulho. Roda a destreza pra mim, por favor. Ô, Carol, calma aí. Qual é a rodada de verdade essa porra aí? Não tá rodando, caralho. Isso não tá rodando, não tá rodando. Você tá de brincadeira comigo, você olha pra minha... Nossa, isso aí é foda. Tá bom, você passa, foda-se. Não, eu não quero passar fome de pano, velho. Senão você vai derrubar essa fraga, vai cair também. Mas que caralho. Você não tá dourada? Tá. Por que ela não tenta acordar? É mesmo, né? Tá dourada aí, não negativa. Carol! Roda um dado de construção pra mim. Agora eu sou eu, mestre. O meu de constituição é -3. Ah, fodeu. Morremos. Eu avisei que constituição era boa. Ai, meu Deus. Tira 20, vai pra 17. Puta! Caramba, tá 14, tá safe. Safe, ela acorda. Com 1 de vida. Opa, agora a gente corre. Agora corre. Roda o dado de correr aí, pelo amor de Deus. Ai, meu roda Deus, já gastou meu dado bom. Putz, mas você tem destreza, não tem? É verdade, eu tenho mais 4 de destreza. Mais 4! 14, você sai correndo também. Beleza, mas vocês deixaram o Lissinho pra trás. Não, o Lissinho ele dá um jeito. Ele deixaram o Lissinho pra trás, velho. Ele tem o pingente dele. É, então ele mandou a gente deixar ele pra trás, a gente acordou. Eu nem tava até dormindo aquela hora, então. Então a culpa é exclusivamente minha. É exclusivamente. Tá dizer. É. Não, então como. Ai, como o Ninja que não é o lixo não abandona seus amigos, eu vou voltar pra ajudar o Lissinho. Ai, velho, eu tô com 1 de vida, eu vou só continuar correndo. Assim, eu vou voltar pra um policia. E aí, Shisaki, o que você faz? Vocês não bicho, é isso mesmo. Eu consigo ver, o meu corpo consegue ver alguma coisa? Consegue, a sua volta. Sim. Corra, é isso. Na sua volta, tipo, em torno de você, tá ligado? Você consegue, tipo, você estica o braço, você estica o outro braço e é o círculo que dá. Tá, eu vou... Não dá pra você enxergar bastante, assim, tá ligado? Tá, eu vou começar a... Correr pro lado... Corre, pela que eles corre. Correram. Tá certo. Você começa a correr pro lado que eles correram. Uhum. Joga.
Jogo. O quê? Destreza. Agora isso é ui! Ganhamos! Ganhamos! Ganhamos pra caralho! Caralho, samurai. Yeah. O samurai, você vê que o velho parece um Usain Bolt, ele passa do seu lado correndo assim. Eu vou correndo atrás dele. Vou voltar pra ajudar o ceguinho. Aí o ceguinho passa 1 milhão por hora. Putz. Ele passa, tem. Que ele corre. Eu boto, Caio, tem que você jogar vai, você vai correndo. E vai ficando mais. Vai ficando mais escuro. Mais escuro. Vocês tudo. É, tipo, já tava escuro o suficiente pra vocês não enxergar, mas agora a escuridão tá começando a engolir. Até a claridade do pingente. Vou fechar o olho aqui pra ver se dá uma iluminada. E aí, ele fica cego de verdade. Ele realmente não enxerga nada agora. Ele quem? O Lissim. É foda. Daí, ele continua correndo. Porque ele não sabe mais o que fazer. Ele continua correndo pra aquela direção. E vocês todos sentem o mesmo desespero, a mesma parada. Então, vocês chegam no centro da floresta. No lugar onde vocês tinham que chegar. Vocês conseguem chegar no centro da floresta, e o centro da floresta, ele é claro. Não claro como o dia, mas um pouco menos claro que o dia. É como se fosse uma noite de lua cheia. Então, vocês ouvem uns passos saírem de dentro da árvore mestra que tem dentro do, tipo, no meio dessa clareira enorme que tem. E esses barulhos, eles vão ficando cada vez maiores. Até que vocês veem um homem saindo de lá de dentro. Ele tem orelhas de elfo. E tem um corpo bem parrudo. Quase como se ele fosse um bárbaro. Ele olha pra vocês e fala: vocês finalmente chegaram. Esse. Foto da cena aí, é rapaziada. O Rei Bárbaro. Ah, chegamos. Pique isso, Casada. É tipo, é pique isso. Ele chega assim, iluminado. Só que ele é branco. Ele é branco, tá ligado? Porque ele já não está mais entre os vivos. Cara, eu chego e pergunto, foi você quem me deu esse pingente? Ele olha pra você assim e fala, bem, eu tinha que arranjar um jeito de fazer vocês chegarem aqui. Muito obrigado. Obrigado, amigo. Você pode é um amigo. Pode continuar com ele, você vai precisar pra volta. O que foi que atacou a gente lá atrás na floresta? Bem, eu imagino que seja um titã. Porra, tudo isso. Porra, um titã, meu. Nessa árvore, nessa floresta, em volta dessa árvore, tem bichos além da imaginação. Bichos que há muito foram selados aqui. Alguns não conseguem sair e alguns não conseguem entrar. E por que você tá aqui? Bem, há muito tempo eu pedi pra minha neta que me selasse aqui, que me deixasse aqui, nesse local, nesse mesmo local, onde eu perdi a maior parte dos meus companheiros. Essa daqui foi uma floresta que hospedou uma guerra muito grande entre 6 seres vivos. E alguns deles muito poderosos, inclusive eu.
Eu creio que um deles ainda está vivo. Mas... digam-me. Por que vocês vieram aqui? Porque a sua neta, ela disse que não podia entrar na floresta e pediu pra nós virmos aqui. Ela olhou assim e falou... bem, ele olhou assim pra você e falou... bem, se ela falou isso é porque provavelmente... ela deve estar preocupada com o fato de que eu ainda não fui embora. Mas é porque eu também estou preocupado com ela. Porque ela disse algo sobre marcas. Ela também tem uma marca e fomos todos reunidos com essa mesma marca no braço. Aí eu mostro a marca. Bem, essa maldição que vocês chamam de marca, né? Ela é uma coisa que foi dada a mim. Dada. Foi colocada em mim. Por alguém. Que eu... bem. Que eu prefiro não falar hoje. Mas ela foi dada a mim. E eu acabei morrendo depois de alguns milênios. E agora ela passou pra minha neta. E como ela não é tão poderosa como eu um dia fui, ela precisa de pessoas como você. Pessoas como você. Pessoas como vocês em si. Vocês são a chance dela de sair disso. Eu quero que ela sobreviva. Ou melhor, que ela viva. Pois essa maldição é muito forte. Ela forçará ela a lutar pra proteger esse mundo inúmeras vezes. Até o dia da morte dela. E, bem, muitas coisas ruins saem disso. Você pode defender o mundo. Mas o mundo não te defende quando chega a hora. Poético. De fato, foi aquilo que eu mesmo tentei proteger. Eu tentei proteger ela dessa marca. Eu tentei fazer com que fosse pro meu filho. Eu tentei fazer de tudo, mas... aparentemente a marca escolhe com quem ela quer estar. Tudo cortesia daquela maldita. Eu acho que a gente criou essa maldita. Mas eu imagino... ela apareceu em sonho a princípio. Eu imagino que vocês entendam. Eu quero que vocês protejam ela. Eu quero que vocês protejam a Evelyn a todo custo. Mas o que temos que fazer pra isso? Bem, você tem que proteger ela, né? Garantir que ela continue viva. Mas além disso... de muitas coisas. Muitas coisas mesmo. Mas pra isso eu acho que eu posso lhes ajudar. Tem alguns antigos heróis. Algumas antigas lendas. Que passaram por aqui. Por esse mesmo local. E hoje vivem. Sem medo. Sem vergonha. E sem precisar se preocupar com mais nada. Pois eles se livraram da marca. Assim como vocês, muitos antes vieram. Então eu quero que vocês encontrem os antigos heróis. Os antigos heróis que um dia salvaram a Terra. Um dia salvaram Alphaganor. Vocês saberão... quem são os antigos heróis? Os antigos heróis que ainda resistem, os antigos heróis que ainda vivem, quando falarem com o prefeito lá na cidade de Alphaganor. É claro que eu não posso me afastar muito daqui, até porque meu corpo está aqui. Então, não poderia ter avisado vocês antes, até quando vocês chegaram perto de mim. Aí eu dei uma ajudada. Foi o que deu pra me fazer. Eu espero que vocês possam cumprir com o pouco que eu tenho de exigência. E nunca, jamais, confie demais numa divindade. Elas não são ruins, mas também não são inteiramente boas.
são forças da natureza. Elas só continuam e prosseguem até o final de tudo. E quando o universo acabar, uma ou duas delas ainda vai estar lá. Eu espero que vocês entendam e possam me ajudar nessa jornada da minha neta. Eu tenho uma pergunta pra você, Rei Bárbaro, mas não é sobre a história em si. Eu sempre procurei um objetivo na minha vida e alcançar uma paz. Eu acredito que eu finalmente encontrei qual que era o meu objetivo. Chega de guerras e guerras e guerras. Mas eu acredito que nós ainda estamos muito fracos. Será que você, como todo poderoso que já foi, consegue nos ajudar a dar uma treinadinha? É por isso que vocês ainda tem gente pra encontrar. Bastante gente pra encontrar. O que eu peço não é que vocês saiam matando tudo. Assim que vocês encontrem pessoas. Mas eu posso pensar numa coisa. Você consegue me curar? Pra começar. Ele olha assim pra você e fala: ah, pequena criança. Eu já tentei fazer muitas coisas nessa vida, mas só aprendi alguns truques. Ele passa a mão no seu braço assim, e a marca que era do galho começa a pegar fogo de novo e seu corpo começa a se restaurar. Muito obrigado. Eu também, na verdade, meu brother. Ele estala o dedo assim e todo mundo começa a curar a vida. Coisa boa é isso, hein, meu querido? Ele olha esse pra vocês. É um bom mago. Ele olha pra vocês. Qual é o nome desse bárbaro aí? Ele olha pra vocês. Qual é o nome? Ah, vocês sabem, né? Qual é o nome? Quem leu sabe. Quem leu sabe quem é o Rei Bárbaro. Eu vou ser o Rei Bárbaro. Eu esqueci o nome, cara. Ah, e não é minha culpa, né? É auto-explicativo. Bem, ele era faz... Era o meu ou era o seu? Era o meu. O Bárbaro que você tinha, ele ainda falta um pouquinho. Bem, vocês veem que ele fala isso, tá ligado? E ele olha pra você e fala: bem, eu não manjo de magia, inclusive eu nem sou mágico direito. Eu tenho uma coisa ou outra que eu sei de magia. Mas isso é só o poder de quem domina de verdade a marca que vocês têm. Era pra mim viver mais ou menos uns 700 anos no máximo. E eu ia cair morto, sozinho. Eu vivi mais de 1.100 anos. Direto. Então essa marca tem o seu lado bom? Essa marca, ela te mantém viva, pra que você possa continuar batalhando. Ah, então tá safe, a gente é imortal. É claro, vocês não são imortais. Até porque senão as marcas não ia precisar passar de pessoa em pessoa a marca. Até eu não fui imortal, eu morri pra alguém. Calma aí, eu cheguei depois, só captou mesmo. Qual que é o problema da marca então? Ele olha assim e fala: a marca é uma maldição. Uma maldição que te continua a batalhar. Que te faz continuar a batalhar pra sempre, sempre, sempre. Enquanto você ainda estiver com ela. Você não vai ter um dia de descanso. Vai ser batalha em cima de batalha, batalha em cima de batalha. Durante, talvez, se você tiver sorte, como eu, milênios. Entendi. Bacana. E, bem, eu acho isso uma maldição, não poder descansar, não poder nem morrer, e não poder ver pessoas que você perdeu. É, sinceramente, uma maldição viver sozinho. Mas, pra minha graça, eu tive minha neta, mas, pra minha desgrama, eu perdi a habilidade de poder ver ela muito cedo.
Eu espero que vocês entendam. E eu só tenho um único presente pra poder dar pra vocês. Mas eu não sei se vocês conseguirão tirar ele daqui. Eu só espero que vocês consigam. Ele, assim, mexe na árvore, faz um carinho na árvore, assim, e a árvore, ela desenrola e ela dropa uma espada gigantesca, assim, no chão. Ela vai, pum! Uma espada de aço gigantesca no chão. Holy. Ele olha assim pra vocês e fala, bem... É o que eu tenho pra oferecer. Eu não tenho muita coisa, já que, bem, eu não uso muita coisa. Oh, e quem que vai conseguir pegar essa espada gigante aqui? Você é forte, não eu é? Eu espero que você. Mas é isso. O Cláudio do Final Fantasy agora. É isso. Amigão, se você não quiser, eu quero. É isso, pessoalzinho. Eu vou ter que ir pro céu agora, pois daqui a pouco as Valquírias vão começar a descer aqui. Obrigada por tudo, senhor Rei Barba. Esperamos cumprir com o objetivo. Eu que espero poder fazer isso por vocês. Ele olha assim, vocês veem que ele vira de costas. Ele olha pra trás e uma única lágrima solitária cai do rosto dele assim. Ele vira de novo de costas e ele vai andando em direção ao infinito e desaparece. Rapaziada, o bagulho é proteger a neta do barbudo aí. Auric é foda, rapaziada. É, qual era o nome da cidade que ele falou pra nós ir mesmo? Alguém lembra? O nome da cidade? Era com F, eu lembro disso. Era com F? Era é a Alphanar. Cidade normal, Alphanar. É. Era... E meu prefeito. Uhum. Falou que era com F. Porra, Alphanar. Aqui vamos ter que voltar, mas que graça. Esses ganharam um espadão. É, agora a gente. Que o Caio não levanta com dificuldade. Ele falou pra gente ir atrás de uns heróis que estão vivos ainda e depois ir proteger a neta dele. Caio, você vai levar a espada? Só pra mim saber. Eu vou botar ela nas minhas costas, porque já tem duas espadas aqui comigo. Você vai levar a espada? Eu acho que devia dar essa espada aí pro grande dragãozinho aqui. Assim. Eu acho que você não levanta, mas quanto você tem de força? Bom, eu tenho mais 8. É verdade, faz sentido. Quanto você tem de força? Ah, tenho 17 só. Quem sou eu? Você tem que ter 20 de força só pra levantá-la do chão. Foda. Caraca, então o dragão realmente não consegue empunhar ela? Uhum. E você fica com menos 8 de destreza quando você tá com ela nas costas. Tomou no cu, ainda bem que eu não peguei menos 8 de destreza, eu ia ficar com 0. É, porque né, tipo, ela demora 2 turnos pra carregar o golpe. E ela oblitera qualquer coisa. Meu espadão! Pode ser também literalmente aquela espada do Hashira. É que você não sei se você consegue usar ela na total potência dela. Eu acho que você consegue usar ela nos 5% da potência. 5%, bacana, 25% bacana. Da potência dela. Você deve poder dar o quê? Um 5d6 de dano com essa espada. E eu posso dar quanto? No máximo? É. 20d6. Chega de garras e garras. Você segurando ela, pode usar ela só com 25% da força dela, são 5d6. E você carrega dois turnos pra atacar uma pessoa. Caralho, essa espada aqui só vai ser usada em momentos de muito... Legal que não dá mais pra ele fazer o Zoro, porque como é que ele vai usar duas espadas e essa daí na boca? Eu tenho as três espadas só nas costas, eu vou ter que tirar elas minhas costas pra poder fazer meu Santorio. Me dá uma das suas espadas, só. Não posso, elas têm uma ligação. As espadas são pesadas porque carregam sentimentos. É, boa. Ela Discord é tipo isso, você tem menos 8 de destreza, você tem
Menos um, menos dois, menos três, menos quatro. Um bardo que só eu posso carregar. Quatro. É, Caio, qual espada? A sua pesa... As suas espadinhas são bem mais pesadas do que essa espada do Rei Bárbaro Foto. Menos quatro. Apenas. Menos quatro, você tem sete. Tá achando muito roubado o cara ter 27 de força. Não, você tem 18 de CA e ninguém reclamou ainda. É verdade. Eu sou mediana, foda-se. Uns é bom em alguma coisa, outros são bons em outras coisas. Tipo, a espada dá muita margem pro cara tomar no cu. Na verdade, você vai ficar dois turnos com a espada pra cima, tá ligado? É, provavelmente todo ataque que ele levar é com vantagem. Porque ele tá subindo que a gente espada. Vai começar a treinar mais ainda do que a gente já treinou. É, mano, vai ser bastante coisa. Falando nisso, rapaziada, vocês ganham mais 300 XP aí. Família. Passamos de nível, hein? Vamos, família. Nível 2. Agora a gente tem 90 XP no nível 2. É. Nível 2 é quanto de XP pra gente mudar aqui? Pra passar? Nível é quanto? Nível 2 é 1000 de XP pra vocês passarem. Então a gente tem 90 XP de 90 mil. De 1000 a gente tem. A gente rola dado pra aumentar a vida? Rola, um D10. Todo mundo rola um D10 pra aumentar a vida. Até eu? Ele vai aumentar a minha Até vida. Até você. Eu tenho certeza que vai cair, eu não sei o que eu tô... Eu vou esperar, geral jogar. Mais constituição, tá, rapaziada? Mais constituição, tá, rapaziada? Ah, oito. Brava. 10, você ganhou 10. Eu já tô falando, tá? Se eu tirar abaixo de 5, eu tô quitando. Tá bom, amigo, calma, eu tô. Calma. Tem mais constituição. Tem um! Mais que não, é mais modificador de constituição. Mas aí você tá me sacaneando. Calma, vou ter que jogar de novo. Foda. Foda, né? Tem que colocar a constituição aí? É modificador. Achei que era mais a constituição que ele falou. Ué, é modificador, você lembra? É, eu não sei. O seu é menos 3, cara. Você ganha 5 de vida. Mas, 15 é quanto? 15 é 2. 15 é 2. 3 de vida, caixa? Uma... Putz, caixa. Ah, vou jogar agora. É o porra. Ah, tá bom, tô com 11, tá suave. Caixa. Vou esperar o Caio Henrique jogar, né, pra... De vida total. Tá bom. Esperar o Caio Henrique é o caralho, velho, que joga só... Joga aí, juntos, vai. Tá preparado o seu aí? 2, 3... Ah, não, espera o Vini joga. Ah, joguei também, vai, bora. Ah, não, rerolagem. O caixa rerolou, eu vou recolar. Mas eu joguei com mais 15. Olha o choro. Choro mesmo, vai se fuder, moleque. Eu tirei o menor número possível, velho. É porque você já tem 16 de vida. Cara, eu podia ter tirado 12, mas eu tirei 5 e não tô reclamando. É muito dificultado. É, parabéns, cara. Agora você tem 21 de vida. Não, tudo bem. Eu vou ficar com 9, é isso. O cara não tem 20, o Vinicius. Não, tá bom. Eu vou ficar com 9 de vida, é isso. Ô, Vinicius, quanto você tem de constituição? É, eu tenho 11 só, não tenho nada. Chega de guerra e guerra não tinha de 11, mas 20. 20 de vida eu tô. Quanto você tá de vida, Carol? 21. O Vinicius tá com 20. Deus, o arqueiro samurai tem mais vida que o tanque, foda. Quanto de vida você tem, tanque? 14. Putz. Se eu tivesse constituição, o bagulho ficava louco. Ah, mas você, a sua parada não é a vida, tá ligado? A sua parada não é o escudo. Na hora de acertar você é difícil pra caralho. Tirando um arqueiro, que aparentemente os arqueiros acertam, que é uma beleza. Os arqueiros só tiram 20, pô. Eu já tô avisando, tá? A partir de agora meu personagem só vai dar KS em goblinzinho fedido e roubar todos os XP de vocês. É, o famoso paguinho lixo. Não. O do Goblin, o Caio mudou no finalzinho, mas nem vai ser. Mas... Ô, Caio, quando passa de nível, não ganha ponto pra upar em algum lugar? Ganha, vocês ganham 2 pontos pra upar em algum atributo de preferência. Ou vocês podem gastar esses 2 pontos pra aumentar a vida. Ou se vocês forem em classe mágica, vocês podem gastar esses 2 pontos pra aumentar mana. Minha força foi aumentar... pra mais 9 e minha constituição foi pra mais 3. Se eu colocar 20 destrezas, fica quanto o bônus? Destreza e força. Você falou? Vou deixar minha destreza em 17. Tipo, pra 20 destreza, fica quanto o bônus?
Se aumentar pra 20 destreza, você tá com 78 de destreza, né? Daí você aumenta pra 20, você fica com mais 5. Eu fico com mais 5, tá? Tô com... Vou aumentar pra 20. Vou aumentar a constituição, família. Você aumentei destreza galera. E força. Aumentei destreza e força. Já aumenta a vida também. 16 é mais 3, Caicesar? Aí eu tava jogando destreza com menos 1, mas o meu menos 1 é de carisma. Eu tenho 13 de destreza. Caicesar. Fala. 16 é mais 3 ou é mais 2? 16 é mais 3. Aumenta a constituição, aumenta a vida, moço? A constituição aumenta a vida, ué. Não falei isso várias vezes? Não, sim. Então. Legal, eu tenho 10 de vida. Mais 3, eu vou pra 22 de vida. Mas aí você aumenta nesse nível, né? Não sei, espertão assim também. Não sei. 6 de constituição ainda fica menos 3. Você aumenta só mais um. Daí você tem 21, você vai pro 22. Aí tipo, tá certo, já tem 23. É, César. Eu não sabia desse negócio de constituição aumenta a vida. Eu tenho 17 de constituição. Eu aumento minha vida? Você tem quanto de vida? Na hora que você foi jogar a sua vida, você jogou com a constituição junto? Não. Quanto você tem de constituição normal? Eu tirei, eu joguei um D12 e caiu 9. Quero ver o que eu deixei na minha guarda. Realmente. Constituição eu nunca mais. Eu realmente não jogo mais um D10, velho. Não naquele do Discord. Mas você não upou, né? Você upou já. Bom, era contando agora, que eu upei mais 2. Mais 2 e fica pra 17. É. O primeiro nível você fica com 11. Aí depois o segundo você fica com... Quanto você tirou? 17 eu tenho. Eu upei 5. Você upou 5? Ah. Mas, Caixa, você não tava jogando mais 2 já? Você já tava jogando mais 2, Caixa. Eu joguei aí nesse, mas no primeiro dado eu não joguei. Você upa mais 2 de vida, né? Tipo, se ganha mais 1 de vida, você ganha mais 3 de vida. Você tem quanto de vida? 14, né? Tenho 14 e tenho 17 de constituição. Aí você vai pra 17, porque você ganha 1 de vida anterior e mais 14. Você ganha 2 de vida anterior e mais 1 de vida nesse, aí você fica com 17. Entendi. 17? 17, mais 3, 17. Constituição, tipo, eu tenho 5 de constituição. Tipo, se eu colocar mais 1, tipo, pra 6, aí fica, tipo, menos 2 ao invés de menos 3. Ao invés de menos 3. Então, então o outro vai pra cá. Aí você ia ficar com menos 5? Você ia ficar com 5 de vida? Você ia ganhar 5 de vida, você ganha 6. Eu fico com 12 então. Mas vocês podiam também, em vez de aumentar a constituição, vocês podiam aumentar a vida direto. Pode dar 2 pra vida em vez de dar 2 de vida? Pode dar 2 pra vida direto. Não, mas se eu aumentar, se eu colocar 1 pra constituição, 1 pra vida... Eu não vou me render pra esses mais 2 pra vida. Não vou. Eu também não. Constituição é melhor que vida. Ô, Caio César, deixa eu perguntar um negócio aqui. O que eu ia perguntar? É afinidade elemental. Todo mundo tem? Não. Ah, tá. Só eu coloquei, eu falei, será que... Todas as classes ganham. Então, você pode trocar 2 de 2 pontos por 8 de vida, se quiser. Caraca, 2 pontos de constituição? 2 pontos de atributos por 8 de vida. 1 ponto seria tipo por 4 de vida? 1 ponto não. Você tem que gastar os 2, é obrigatório. Não pode gastar 1 ponto só. Já volto. Ô, Caicedas, agora que eu lembrei que eu sou vampira, tipo, se eu colocar, se eu quiser, tipo, se eu tiver com pouca vida e, sei lá, sugar o sangue dos meus companheiros... É que se você sugar o sangue, você não cura, mas você ganha um status que ele diminui o dano que você toma. Mas, tipo, eu posso, tipo, tomar sangue do pessoal da equipe? Pode, mas antes de começar o combate, era o que você devia ter pensado antes. Agora é porque eu lembrei agora que eu sou vampira. E daí você toma menos dano. Cara, eu tô triste, velho. Tá triste, velho.
Ah, melhor que... Deixa você rolar, você rolou, caiu um de novo. Não, eu não rerolei. Porque o Caio pegou e falou assim... O Caio reclamou, não sei não, tá bom, fica assim. Um D10 mais dois, um. Não, esse aqui eu virei e falei, eu vou jogar mais um pra ver o que o destino me aguarda. Daí caiu isso. Eu não joguei pra rerolar, eu rerolei pra falar assim, eu quero ver o que o destino me aguarda. Daí eu falei assim, me aguarda bosta nenhuma. Rola, senão você vai morrer mesmo. Não vou rerolar, cara. Uai, tu não quer rola, uai. Não, eu queria, eu quero, né, mas... Eu não rola vou, ou não rola? Faça sua decisão agora. Ah, se foi com você, rolava. Ah, Caixa, tem quanto de vida? É, agora que eu aumentei a constituição, tem 17. Realmente? Eu vou rolar uma opção. Tem mais vida que você? Até a Carol, que tem menos vida, tem mais vida que você. Deixa eu pensar uma coisa. Eu tenho 12. Eu tenho 7 de vida normal. 7. Você ia ficar com 10, a Carol ia ficar com 12. Calma, eu aumentei 1 em constituição, daí eu tenho 8, certo? De vida. Você ia ter, como assim, 8 de vida? Eu não entendi. Porque eu aumentei 1 de constituição, aumento vida, não aumento? Não. Então 1 de vida. Sim, então porque eu, mas é porque eu aumentou o meu, é porque eu aumentei, é porque ele aumenta a constituição. Na hora de você rolar, tá ligado? Se você aumentou a constituição pra quanto? Pra 16, eu ganho mais 3, então. É isso que eu tô falando. Tipo, eu aumentei o buff pra... Entendeu? Daí se você fosse recolar, você ia jogar um D10 mais 3. Sim, então. É que o normal tem 8 agora de vida. É isso que eu tô falando. Não tenho dano. Você tá com D. Ai, cara. Se não, eu rolar, eu caí... Não, tipo, você normal agora teria 8 de vida. 8 normal agora tem 8 de vida, sim. Mas você, tipo, ele aumenta a sua vida a partir de agora. Tipo, depois que você rodou o dado. Você ainda tem 7 de vida, você ainda tem 7 de vida. Não, o que eu tô falando é o seguinte, eu tinha 15 de constituição e isso me dava mais 2 de bônus. Sim. E esse mais 2 é o que é aplicado na vida, certo? Sim. Então, eu peguei e coloquei dos meus 2 pontos, um em destreza... Mas tá, é aplicado na hora que você roda. Ah, então foda-se colocar a Constituição. Então eu vou cagar a Constituição agora. A Constituição ela só serve pra quando você vai rodar a vida de novo. Então... Mas claro, isso funciona também pra RPG no meio, né? Se você for tomar um dano, você vai jogar a Constituição. Aí também, já fica um papo. Mas aí, tipo, mas como assim? Não entendi. Fala de novo. Não, quando você for usar uma ação com Constituição, além de você ter aumentado a vida quando você usou, você também vai precisar de usar a Constituição em outros momentos. Uai, mas ele já viu que Constituição... Não, eu tô falando que não é tipo um bagulho bosta, que só vai pra poupar um de vida. É, eu vou aumentar, porque tipo, bom, vai ser bom. Mas você pode aumentar a vida também, sei lá. Sei que mas é que eu quero pegar desse, mas eu quero pegar aumentar a destreza, porque devo ficar com o meu CA aumenta. Manda aí, então. Ai, cara, Deus. Cara, dama do véu, que eu te venero, da puta. Ô, Caio César, duas coisas. Me ajuda... Cara, se for, menor que, ó, se for menor que 5, eu tiltei, beleza? Um menor que 5. Eu vou ficar com 8, foda-se. Eu vou aceitar essa rolagem, não. Muito merda. 8 não. É mantenho o meu 7 e mantenho o meu orgulho. Mantém seu 7? Uhum. Como assim mantém seu 7? É. Eu pelo menos 3. Não, cara. Eu não vou aceitar esse 4 ridículo que me deram, mano. E o 3? Que 3? Ah, verdade, fui com 10, verdade, fui com 10, tá com 10. O que vocês iam falar? Eu ia se eu falar for mais um de construção. Tomador de dragões, então era o mano que domava meus parceiros, não era? Uhum. Então não quero que ele seja meu deus não, Paulo. Não, mas é porque ele não é só um domador de dragões, tá ligado? Ele também cura dos dragões, tá ligado? Ele é igual a Lei Maria da Penha pras mulheres, tá ligado? Só que pros dragões. Só que pros dragões, tá ligado? Caiu bem específico e pontual, como sempre. É, não, ele foi crítico ali. O cara foi cirúrgico. Cirúrgico. Cirúrgico na escolha das palavras. Ele, tipo... Aí ele, outra coisa que eu ia falar... Ele é o cara que... Ele é o cara que vai vingar os dragões quando um dragão morre, tá ligado? Não, vou deixar ele, então. Mas é a fé. O que eu boto na fé? A fé, tipo, tem o entre parênteses. O entre parênteses é onde você bota o Deus. Uhum. O nome do Deus. Ou da entidade. Uhum. E o número é o quanto você tem de fé.
No caso, você não é um clérigo nem um arauto da fé pra ter alguma coisa assim. Ainda não, mas quando você for um paladino, você vai pegar a fé. Você vai ter mais 10 de fé, ou dependendo, acho que você pode até rolar a sua fé. Bacana, bacana. Eu ia perguntar o que, que a fé muda, mas do jeito que é o Cesar, ele não vai falar, então? Eu não vou falar, isso eu não vou falar mesmo, porque é uma coisa bem... bem over. Já me salvou ter fé, já. Já me salvou, já. Tipo assim, muito. Muitas vezes. Eu tava morrendo, eu rezei, chegou um mano gigantesco, que era o deus que eu rezei, era o Tiamat, aí ele resolveu a galerinha lá. É mesmo, né? Você também pode rezar pra Tiamat. Tiamat é o deus dos dragões, eu tenho que aumentar a parada dele na... A minha espada tem nome? A sua espada tem nome? Uai, pode dar um nome. É de aço, não é? Não, que buffa de acordo com a força. A espada do... É, a espada do Ribarbon. É que, tipo, ele não chegou a dar um nome pra ela, a espada do Ribarbon. Mas o pessoal chama ela de espada impossível de levantar. Ou a espada que dá mais dano que todas as outras espadas. Ou espada mor... Sempre que eu penso que em Rei Bárbaro, eu penso... Mas em si ela é uma espada feita de pedra. Ela é uma espada feita de pedra. Só que é uma pedra condensada. Tipo, imagina que os átomos dela são condensados ali naquele negócio ali de alguma forma. Que ele consegue fazer uma montanha inteira caber nessa espada. Os átomos dela são condensados. É a espada Z do Dragon Ball. Você bate com a espada, ela explode no meio. Okay, eu quero achar aquele machadinho e você sabe do que eu tô ligado, Algum dia. Eu nunca reachei ele, nunca. Algum dia eu vou perguntar um negócio, Caio César. Eu tô com uma espada de ferro, espada básica que você me deu, né? Aí eu não posso, em vez de usar a espada igual o samurai, parecer que eu sou muito merdão porque eu tô copiando ele, eu não posso usar um machado de ferro? Pode ser o mesmo dano, só pra eu falar que eu uso machado. Eu uso uma massa, se você quiser. Não, tudo bem, qualquer coisa. Você podia usar uma espada cruzada também, porque sua espada é uma espada, porra. A dele é uma katana, é diferente uma coisa da outra. Bacana, bacana, pode ser. Vou querer usar um machadão mesmo, porradeiro. Machadão porradeiro? É. Caralho. Bem, vamos continuar então? Machadão porradeiro? Alguém tá todo mundo aí? Creio que sim. Uhum. Alguém pra dizer algo? Calma, vocês querem me dar? Já vai dar 8h30, velho. Tipo. Se vocês quiserem parar aqui. Eu vou ter treino às 9, então, tipo, eu vou entrar lá tipo umas 8h50 porque tem que chegar antes. Foda. Essa espada do Rei Bárbaro, que essa, ela é tipo quadradona ou ela tem o formato de uma espada? Né? Ela tem um formato de uma espada, só que ela é meio quadradona, né? Tipo na lateral. Ela é literalmente tipo a espada do Clout. Do qual? Do espada do Zabuza. Do Zabuza. Do Zabuza? Não, eu pensaria mais num como o Berserk mesmo, o Guts. Aquela espada grandona que ele tem. Oi? Que fala de Rei Bárbaro, eu penso no Auric do God of War. Mas é uma curiosidade importante provavelmente o mago saberia, é que o Rei Bárbaro, na verdade, não é um bárbaro. Ele já passou pra Matador de Dragões faz alguns anos. Ah, que maldito! É, maluco. Dá um pau nele, vou dar um pau nesse arrombado. Dessa espada aqui! Vou quebrar essa porra. Inclusive, se vocês soubessem, o Rei Bárbaro também conseguiu espancar a décima entidade. Mano, eu vou dar um pau nele. Na moral, volta aqui. Volta aqui. Mas você não sabe, porque eu não você tô não mais leu junto livro. Nessa aventura, não. Falou aí pra vocês. Você não leu o livro, sabe? Ele deve dar um de mil. O único que sabe. Verdade, se eu for tentar lutar contra ele, eu vou. O único que sabe é o. O Maguinho até agora. Quem que é o Maguinho? É o Henri? É o Enzo. É o Enzo. O Enzo não tá aqui. Eu vou chamar o Enzo aqui pra cá. Preciso perguntar pra ele o negócio de um Rei Bárbaro aí.
Só pra... Várias curiosidades que rolam sobre... Você viu que na minha lore, tipo, da ficha que eu te mandei, eu falei que eu sou calmo, a não ser que... Tananã. Nananã. Deixa eu pegar a sua ficha de novo, que tudo bem. É que, tipo assim, eu só fico puto quando eu encontro um cara que é matador de dragões. Aí eu descubro que o cara era um matador de dragões. Mas você não descobriu ainda. Não, é... Eu sei que não, mas se eu descobri... E, mano, mas se você soubesse, se você soubesse como é recíproco essa relação, tá ligado? Tanto o mal quanto ele fez pros dragões, o mesmo mal que os dragões fizeram pra ele, tá ligado? Então é justo. Quem é o vilão, o mocinho da história? Hashirama ou Madara? Clã Senju ou clã Uchiha? No final não existe vilão, só existe o lado vencedor e perdedor. Já sabe, né, Caron? No final chega de guerras e guerras... Morte de dragão. Mas continuando. Pronto, calma. Vocês vão. Agora, vão querer gente, continuar? César, toma. Não, toma. Isso aqui. Vocês vão querer continuar. Semana que vem, tipo, é todo mundo livre, assim? Porque, tipo, na Mauá é tipo feriado, mano. Eu também não vou ter aula. Então, eu imagino que a maior parte das pessoas tem feriado. Mas quando começa o feriado pra você? Eu acho que o que ela quer dizer é que não. Já começou. Na sexta. Só que você vai estudar. É, vou estudar, tipo, de tarde, mas de noite. É, então, eu também vou estudar de tarde, tá ligado? É foda pra mim de tarde. Que dia vocês estão livres de noite de semana que vem? Todo dia, feriado. Todo sim. Dia. Todo dia? É. Eu sinto uma maratona de RPG. É. Um RPG a cada 2 dias? Pode ser. Eu também tipo, não acho ruim, não. Segunda, tipo assim, segunda e descansa, segunda, quarta, vai na quarta. E sexta, e só. Vai na sexta e daí pode na segunda. Ser, aí ser. Depois aí só na sexta-feira que vem. Aí faz isso de novo. Sexta-feira que vem até... Bom pra dar uma animada, pô. Quando você joga bastante, você fica animado. Você realmente fica animado. E quando você não joga, você fica meio... Putz, queria jogar, caralho. Mas eu queria jogar. Ô, Casa Zero, eu tô desde o começo querendo me perguntar por que você tá com esse negócio na cara aí que eu não entendi. É porque eu tava de máscara, mas aí... É, ele é kawaii, girl. Eu tava de máscara, mas aí o pessoal você falou pra mim tirar. Boy. O pessoal falou pra mim tirar. Daí, eu botei isso daqui porque eu não gosto muito que as pessoas fiquem me olhando. Então por que se liga a câmera? Porque eu acho necessário. Pra poder explicar, pra você ver o quanto eu me dou, assim, pro RPG. Que a gente devia fazer igual nas aulas online, que o professor pede pra gente ligar a câmera e ficar todo mundo... Não, cara, sacanagem, seria não um bom aluno, cara. Verdade. Essa seria aquele aluno... Que tá falando, maluco? Eu estudei com você, caralho. Tô falando das aulas online, porra. Seu nas aulas online. Não, mas... O melhor de tudo é essa barbicha dele. Mais ou menos. Por quê, mano? Minha babela... Você dormia, tiozão. Você dormia. Tá bonita, pô. É, mas eu tô falando que tá da hora, ué. Feita, na verdade. Calma aí, deixa eu ver se eu também sei. É, eu até e aí, Caio, vamos de Deserto Preto? Deserto Preto? É, faz sempre que você não joga. É, vocês... Tipo, então vai parar por hoje, então. É, até parou, no caso, né? É, pelo visto, sim. A gente para aqui e semana que vem, segunda-feira, nós começa. Aí terça e quarta-feira a gente faz de novo e sexta-feira a gente faz de novo. É. Certo, né? Então posso certo. Fechar minha câmera. Opa, fechei minha vida. É. Fechei minha vida. Bota.